Boa tarde. Som. Sejam todos muito bem-vindos. Solicitamos a todos que ocupem os seus lugares e aos portadores de telefone celular a gentileza de desligarem os seus aparelhos ou mantê-los em modo silencioso. Obrigado. O Decanato de Extensão da Universidade de Brasília tem a honra em dar início à 22 Semana Universitária. A Semana Universitária da UNB é um programa anual organizado pelo Decanato de Extensão e com realização pela Universidade de Brasília, configurando-se como um conjunto de mais de mil atividades propostas pelas unidades acadêmicas, centros e hospitais da universidade. Essa edição será realizada presencialmente em todos os campi da UNB. Depois de duas edições realizadas em formato remoto, entre os dias 29 de agosto e 2 de setembro. Essa edição faz referência tanto ao centenário de Darcy Ribeiro Quanto às comemorações dos 60 anos da UNB. E essa edição pretende discutir, a partir das perspectivas de diversas áreas do conhecimento, os problemas brasileiros em um ano tão importante quanto este de 2022. E para compor a mesa de honra, convidamos a magnífica reitora da Universidade de Brasília, professora Márcia Abraão Moura. A embaixadora da Espanha no Brasil, Excelentíssima Senhora Maria Delmar Fernandes Palácios. O Vice-Reitor da Universidade de Brasília, Professor Henrique Uelba Unterboiman. e o decano de extensão em exercício da Universidade de Brasília, professor Alexandre Pilate. Nesse momento, solicitamos a todos que se coloquem em posição de respeito para a execução do Hino Nacional da Espanha e, na sequência, o Hino Nacional Brasileiro. Yeah. Gostaríamos de agradecer e registrar as presenças do deputado distrital, senhor Leandro Graz. Do decano de Assuntos Comunitários da Universidade de Brasília, professor Ilênio Isídio da Costa. Solicitamos as palmas ao final da nominata de todos os presentes para que possamos citar a todos em tempo. Decana de Pesquisa e Inovação da UNB, Professora Maria Emília Machado Teles Walter. Decana de Planejamento, Orçamento e Avaliação Institucional da UNB, Professora Denise Imbroise. O decano de Ensino de Graduação da UNB. Professor Diego Madureira de Oliveira. A decana de gestão de pessoas da UNB, professora Maria do Socorro Gomes. A decana de administração da UNB, professora Rosana Reigota Naves. O chefe de gabinete da reitoria da Universidade de Brasília, professor Paulo César Marques. O diretor da Faculdade de Ceilândia da Universidade de Brasília, professor João Paulo Queregato. A diretora do Instituto de Artes, professora Fátima Aparecida dos Santos. A diretora da Faculdade de Educação da UNB, professora Liliane Campos Machado. A diretora do UNB Cerrado, professora Maria Júlia Martins Silva. Diretor do Centro de Estudos Avançados Multidisciplinares, CEAM, professor Mário Lima Brasil. Diretor da Faculdade de Educação Física da UNB, professor Martim Botaro. A vice-diretora da Faculdade UNB Planaltina, professora Cíntia Oliveira. E a secretária dos Direitos Humanos da UNB, professora Débora Santos. E para dar as boas-vindas, convidamos o decano de extensão da Universidade de Brasília, professor Alexandre Pilati. Magnífica reitora da Universidade de Brasília, professora Márcia Abrão, excelentíssima embaixadora da Espanha, senhora Mar Fernandes Palácio, senhor vice-reitor da Universidade de Brasília, professor Henrique Uelva, decanos e decanas da UNB, demais autoridades presentes, queridos estudantes, prezados técnicos e técnicas da UNB e caros colegas docentes, é com muita alegria. Que estamos iniciando oficialmente hoje a 22 edição da Semana Universitária da UNB. Esta já é a sexta edição em que vivenciamos esse momento anual de encontro entre a UNB e a comunidade, em formato de programa especial de extensão. Que, a partir da competência e da capacidade de realização política da nossa decana de extensão licenciada, professora Algamira Amância, converteu a Semana Universitária em um dos momentos altos de nosso ano letivo com envolvimento ativo e dedicado das unidades acadêmicas e administrativas, centros e órgãos complementares da UNB. Tornando-se um programa especial de extensão, a Semana Universitária contribuiu para que conseguíssemos enfrentar a lógica da fragmentação de ações e saberes, buscando através da Câmara de Extensão dinamizar projetos e ações que dialogam entre si, com foco na articulação dos âmbitos do ensino, da pesquisa e da extensão. Sob a marca do compromisso ético e do vínculo social. Neste ano, a Semana Universitária, Semune, como gostamos de chamar no âmbito da extensão, será muito especial por inúmeros motivos, entre os quais será importante destacar três. O primeiro deles é o retorno à convivialidade, que é marca fundamental do extensionismo e que já ficou patente na realização, ontem, da primeira corrida e caminhada UNB-HUB. Foi um momento especial. Em que o campus Darcy Ribeiro se abriu para a comunidade do DF e reiterou o seu compromisso com a promoção da saúde e do bem viver. A convivialidade presencial será a marca das interações que ocorrerão nesta semana, após dois anos de edições totalmente remotas. Temos mais de mil atividades cadastradas em nosso sistema a partir do edital Semana Universitária 2022. Mais do que um detalhe de mudança de oferta em relação aos anos de 2020 e 2021, retornarmos à convivialidade é retornarmos ao núcleo da extensão, cuja marca é o contato dialógico com a comunidade com vistas à produção de conhecimento capaz de transformar a nossa realidade. Embora as ferramentas de interação remota colaborem com o processo extensionista, certamente é no encontro presencial, nos territórios e nos campi, na interação olho no olho no encontro fraterno dos corpos e das vozes, que a potência formativa e política da extensão se revela de modo mais pleno. Superadas as fases mais duras da pandemia, em que infelizmente tivemos muitas perdas, sofrimentos e enfrentamos o negacionismo da parte daqueles que deveriam promover a segurança sanitária, celebrar agora a presença da comunidade nos campos da UNB é para nós não apenas motivo de comemoração, mas de referência à memória dos que ficaram pelo caminho e de esperança em dias melhores para todos nós. Outro motivo que torna a Semune 2022 ainda mais especial é a celebração do centenário de um de nossos fundadores, homem de muitas peles, o antropólogo, educador, político e escritor Darcy Ribeiro. Sua figura e o seu legado são as principais referências da Semana Universitária de 2022. Especialmente se considerarmos aquilo. Que o formulador da concepção da universidade necessária propôs como compromisso fundamental de sua filha querida, a UNB. Uma universidade capaz de resgatar, segundo ele, o papel da universidade como casa, em que a nação brasileira se pensa a si mesma como problema e como projeto. Para Darcy, as universidades brasileiras, entre as quais destaca-se a UNB como concretização da universidade utópica, cabia dominar o saber universal. Empenhando-o na solução dos problemas mais difíceis de seu país. O terceiro motivo que torna a nossa semana 2022 especial são os 60 anos da UNB, a quem Darcy Ribeiro, numa bela metáfora, chama de minha ave de utopia. Celebramos em 2022 o aniversário de uma universidade que nasceu para confrontar os modelos conservadores de produção do conhecimento e de relação entre a universidade e a sociedade. Nascemos em 1962 para estreitar o diálogo com a sociedade brasileira, com a América Latina, com os povos originários, com o povo mais humilde e humilhado desse país. Fomos, infelizmente, ao longo desses 60 anos, atingidos por projetos que desejaram calar a UNB e fraturar a sua missão original. Longa noite de, a longa noite de ditadura tentou, mas não conseguiu tolher a viagem desta ave de utopia. Em outros momentos mais próximos de nosso tempo, quiseram outra vez golpear, com mãos obscurantistas, nosso destino de revolucionar o ensino e viver a universidade de maneira democrática, plural, livre e autônoma. Nesse quadrante difícil, apesar dos pesares, podemos ensinar que somos resistência, compromisso, ciência, força e alegria. Talvez seja isso que alguns chamam de balbúrdia, mas nós, da extensão, gostamos de pensar que é apenas o risco no céu que deixa a trajetória libertadora de nossa ave de utopia. Nesse dia especial, que marca os dez anos das leis de cotas nas universidades, quero agradecer a todos que participaram da construção de nossa Semana Universitária. Primeiramente, a nossa magnífica reitora, professora Márcia Abrão, e a nossa decana licenciada, professora Algamira Amância, pela tenacidade com que levaram a extensão a outro patamar nos últimos anos na UNB. Mesmo diante de tantas dificuldades, cortes no orçamento, pandemia, ataques à nossa autonomia, essas duas mulheres colocaram obstinadamente em prática o lema que o grande poeta brasileiro Cacaso gostava de enunciar contra a ditadura. Dizia ele que é preciso não se deixar paralisar pelos esquemas paralisantes. Quero agradecer também aos colegas diretores do DEX, professor Rogério, professora Flávia Narita, aos servidores técnico-administrativos do Decanato de Extensão. Já o povo que, seus impostos, pague universidade. Muito bem. Que com seu trabalho competente e dedicação amorosa à nossa universidade fizeram acontecer a Semune de 2022 agradecemos também de modo especial aos coordenadores de extensão e diretores de unidades que, suplantando essas dificuldades com a implementação dos projetos nas unidades, reiteraram mais uma vez o fato de que a Semune é um ato político de construção coletiva e de estímulo à vinculação social. Estendemos tal agradecimento aos demais decanatos e setores da universidade, como a prefeitura, a Infra, o HUB, a STI, a Secom, o NBTV e a ascom, que nos apoiaram nas diversas demandas necessárias para que aconteça essa grande operação de cultura, arte, ciência, conhecimento e pensamento. Agradecemos sobretudo a participação dos discentes na construção das agendas, pois estamos convictos de que a extensão é fundamental para a formação de profissionais que possam enxergar o mundo para além das especificidades técnicas de sua área de conhecimento, como tem atestado a inserção curricular da extensão. Que tem caminhado a passos largos na UNB. Por fim, vale mencionar alguns parceiros externos, sem os quais não teríamos condições materiais de mobilizar tantas pessoas em prol da extensão e do conhecimento. A esse título, quero mencionar a Embaixada da Espanha, o SESC, o SESI, a Finatec, o SEBRASP, a FUNAP, a Foco Radical Corridas e a Fundar. Para terminar, quero. Retornar à metáfora da ave de utopia cunhada pelo nosso homenageado. Convido a todas e todos a acompanhar o voo que esta ave irá realizar durante a nossa semana universitária. Viveremos momentos marcantes e históricos e celebraremos a vontade de beleza que Darcy Ribeiro via na prática diária de nossos povos originários. Pois bem, essa ave de utopia, nossa UNB, está atuante como sempre, necessária como nunca. Acessem nossas redes sociais para acompanhar a programação e aproveitem os eventos que são frutos do trabalho de muitas pessoas. Nesse trabalho é possível vislumbrar as possibilidades de um projeto nacional que se constitua como uma verdadeira nova independência, capaz de iluminar um país sonhado por todos nós, sem miséria, capaz de iluminar um sem miséria, com justiça social, paz, fraternidade. Educação pública para todos, democracia e pluralidade. Esse país não pode existir sem a contribuição das nossas universidades. É para imaginar e construir esse país que nasceu e que vive a nossa UNB. Muito obrigado. Gostaria de retificar a pronúncia do nome no registro de presença da decana de administração, Rosana Reigota Naves. E aproveitando a oportunidade, registramos e agradecemos também a presença da diretora da ADUMB, professora Eliene Novaes, diretora da Fiocruz Distrito Federal, professora Fabiana Damásio, e o diretor da UNBTV, Rafael Vilas Boas. Solicitamos uma salva de palmas a todos. Nesse momento, convidamos para fazer o uso da palavra o vice-reitor da Universidade de Brasília, professor Henrique Uelba Unterboeman. Boa tarde, boa tarde a todas e a todos. É duro ter que falar depois do discurso, excelente discurso do, do Alexandre. Mas você bastante bastante breve. É, primeiro cumprimentar, cumprimentar a mesa, né, o professor Alexandre Pilate, à frente do decanato de é, extensão neste momento é importante né, da organização da semana universitária e por extensão, né, é, valga a redundância a toda a equipe que compõe o decanato e que organizou, né meticulosamente, com todo cuidado, com todo o carinho e o amor, essa semana universitária que, após dois anos de pandemia, por sorte, nós podemos realizá-la como deve ser realizada, não apenas a extensão universitária, mas a universidade como um todo, de forma presencial, no encontro, no intercâmbio, na troca de saberes, de olhares, não é isso que compõe a, a universidade. Cumprimento também especialmente a magnífica reitora Márcia Abraão Moura, com a qual já são seis anos né, de caminho, caminho conjunto, construindo esta universidade, essa honra especial né, que compartilhamos na construção dessa magnífica Universidade de Brasília. uma honra, uma alegria também especial para mim, é, dar as boas-vindas aqui no âmbito da universidade de Brasília, a minha, desculpe, vou usar o, o possessivo, é, embaixadora, Maria Delmar Fernandes Palácio. Seja muito bem-vinda é, em Brasília, eu sei que já esteve aqui né, em, há 20 anos, né? Há 20 anos, eu estou aqui há 20 anos, ela esteve de 2002, ano que eu cheguei na universidade, então é muito bem-vinda de volta. Aqui em Brasília, como ela falou, a, un... a cidade mudou muito e eu garanto também que a universidade mudou muito. Aquela universidade que eu encontrei aqui em 2002, quando ingressei na UNB, é bastante, eu uso a palavra, bastante pasteurizada. Né? Apenas uma parte da, da sociedade estava aqui, por sorte, 20 anos depois a grande parte da sociedade está aqui. Isso é uma mudança fundamental nesse caminho que a gente construiu nas últimas duas décadas. E bom, eu, eu me conto dentro dessa, desse grupo. Alguns, alguns estão. É, perfeito. É, isso, na brevidade que eu acho que importante que a gente mantenha. Mas uma coisa que eu gostaria de dizer que esse caminho a gente não quer que pare, esse caminho percorrido nos últimos 20 anos, nos últimos 60, estamos comemorando os 60, mas eu destaco esses últimos 20, numa verdadeira democratização do acesso e da permanência na universidade, a gente não quer que isso pare. E talvez essa seja a principal mensagem, que nesse momento, há poucos, poucas semanas, de uma decisão importantíssima neste país, essa mensagem a gente tem que falar com... Uma voz alta e muito clara para todo mundo, e talvez essa seja a principal mensagem que nós temos que reafirmar nesse momento especial que congregamos a comunidade interna e externa na semana universitária. A gente não quer que a universidade pare. Deixe de construir o país, deixe de construir democracia e deixe de se construir internamente também de uma forma democrática. Então vamos aproveitar essa semana para dizer isso em voz alta para que fique claro para todo mundo e também projete eh, as nossas decisões daqui a poucas semanas. Muito obrigado a todos. Gostaríamos de agradecer também a presença da professora Sandra Rocha, diretora do Instituto de Letras da UNB. Aplausos. Ouviremos agora a embaixadora da Espanha no Brasil, Excelentíssima Senhora Maria Delmar Del Fernandes Palacios. Buenas tardes, presada reitora, presadas autoridades académicas, diplomáticas, profesores, estudiantes, señoras y señores. Debo comenzar agradeciendo la oportunidad por este convite. Para mí, fico muy agradecida de tener la oportunidad de participar en no el lanzamiento de la Semana de Estudiantes. La Embajada de España tiene muchos lazos. Con esta prestigiosa institución desde hace mucho tiempo. Tenemos acuerdos en las diversas áreas de conocimiento y es una universidad de muy querida pelanosa Embajada Embaixada, con la cual nuestros departamentos de educación y cultura, y también nuestro Instituto Cervantes, siempre trabajó muy bien. Fue una honra ya realizar la exposición fotográfica Fotciencia. 17, en la Universidad de Brasilia, coincidiendo con Oceus 60 aniversario, es que ahora es coroada con la entrega del premio, del tercer concurso de fotografía en la Semana Universitaria de la UNB. La exposición Fotociencia 17 es una iniciativa de la Fundación Española para Ciencia y e Tecnología, ESIT, que promueve en em conjunto con el Consejo Superior de Investigación Científica de España y con el apoyo de la Fundación Jesús Serra. No Brasil ya percorrió, me tengo que disculpar, o mi acento acabé de llegar, <laughs> percorrió varias ciudades, ya esteve en Sao Paulo, en Fortaleza, en João Pessoa, y ahora llegó a UNB. Él llega aquí con una mensaje y un desafío. El objetivo da la exposición y del de, de concurso es aproximar ciencia y tecnología da sociedades por medio de la fotografía, pensando en los 17 objetivos de desarrollo sostenible de la Agenda 2030 de las Naciones Unidas. De ahí es el su nombre, Fotociencia 17, a causa de esos 17 objetivos, ODS. Nos lanzamos este concurso en colaboración con el Decanato de Extensión de la Universidad de Brasilia para lanzar o desafío a los estudiantes de esta institución a crear imágenes que presentasen la fusión entre la creatividad y e la ciencia, concediendo al vencedor una bolsa para estudiar español en no el Instituto Cervantes de Brasilia. Este concurso fue posible gracias a personas envolvidas y comprometidas con la ciencia, profesores, alumnos, personas comunes interesadas en la ciencia y en la vida académica. Quiero agradecer la participación y reconocer el esfuerzo que demostraron para ligar sus intereses científicos y la creación artística, algo que no es fácil, más que conseguirán hacer de forma impecable. permitiéndonos explorar mundos desconhecidos a través das súas lentes, nos facendo refletir sobre a realidade que nos cerca. Pensar o desenvolvimento sustentable tamén é unha oportunidade para os países e as sociedades embarcaren en un novo camiño para mellorar a vida das persoas, sen deixar a ninguén atrás nesa sociedade. A Agenda 2030 TEN 17 Objetivos de Desarrollo sustentable que incluyen desde la eliminación de la pobreza hasta a contra la mudanza climática, a preservación de los ecosistemas, educación, igualdad de género, salud y e bienestar, defensa del medio ambiente, energías, un um proyecto importante para todas las nuestras ciudades. Este concurso juntase a esos Objetivos de Desarrollo en un impulso decisivo que esperamos sea irresistible como un triunfo para todos. Parabéns a participantes no concurso, los e vencedores de esta iniciativa, y e también muchos parabéns para a ONB en este su 60 aniversario que nos celebramos con vosotros. Obrigada. Ouviremos agora a magnífica reitora da Universidade de Brasília, professora Márcia Abraão Moura. Boa tarde. Vou retirar a máscara porque estamos em uma distância segura para poder me ver melhor. Prazer revê-lo aqui na UNB. É, inicio cumprimentando a senhora embaixadora da Espanha e dando as boas-vindas, já reiterando as boas-vindas dadas pelo professor Henrique Uelvi, Uelva, a excelentíssima senhora Maria Delmar Fernandes Palacios, espero ter falado certo. Cumprimento meu companheiro de jornada, professor Henrique Uelva, vice-reitor, professor Alexandre Pilate, que além de decano em exercício é um poeta. Da melhor qualidade, como podemos ver aqui pelas palavras maravilhosas. Senhor deputado Leandro Graça, aqui presente. Nossos decanos, decanas, aqui presentes: diretores, diretoras, ex-decana. Cumprimento estudantes, todas as autoridades aqui presentes: técnicos e, e membros da comunidade externa. E os loucos. É um enorme prazer estar aqui na abertura de mais uma semana universitária da Universidade de Brasília. Fico muito feliz desta iniciativa que inicialmente era a Semana de Extensão, os mais antigos se lembram. A Universidade de Brasília tinha a Semana de Extensão e nós, num determinado momento da história da UNB, transformamos em Semana Universitária. Justamente para integrar cada vez mais o ensino, a pesquisa e a extensão da nossa universidade. E com o tempo, a semana universitária foi criando um volume e se transformou, agora, num programa especial e também cada vez mais integrada à sociedade. Passamos por momentos muito difíceis durante o auge da pandemia, a pandemia não acabou mas podemos felizmente estar agora presencialmente na semana universitária da UnB. Ficamos, como disse o professor Pilati, muito felizes em poder celebrar a presencialidade, com todos os cuidados que ainda são necessários, mas não abrimos mão de estar juntos celebrando a presencialidade. Gostaria de destacar e agradecer todo o trabalho desenvolvido por todas as pessoas, seja os nossos técnicos, nossos docentes, estudantes e também a comunidade externa que juntos estão realizando este evento maravilhoso. Sem, os nossos, sem a nossa comunidade, sem a integração com os nossos parceiros externos, não conseguiríamos certamente chegar neste momento. De, de tantos eventos e de tantas ações programadas para esta semana. Já iniciamos ontem, em alto estilo, com a primeira caminhada e corrida, o nbh nosso Hospital Universitário, com muito sucesso. Parabenizo todos os que participaram da caminhada e da corrida. O professor Henrique Uelva é, testou o trajeto, correu, segundo ele, sem, sem, a, sem atravessar nenhum. Nenhum, sem fazer nenhum atalho correu muito bem mas ele, ele é um corredor é, de alto nível que faz isso quase diariamente né professor Henrique também a decana Maria Emília que correu e andou segundo ela intercalou a corrida com é, caminhada e todos aqueles que participaram da corrida e da caminhada esperamos que esta corrida e caminhada seja a primeira de um projeto que se torne anual e totalmente integrado ao calendário de corridas do Distrito Federal. No próximo ano, senhora embaixadora, a senhora está convidada para vir correr conosco. E, e o professor Pilates já está preparando, para aqueles que acharam pouco, um trajeto de 10 quilômetros. Então, para o ano que vem, teremos o trajeto de 5 quilômetros e 10 quilômetros. Nesta semana universitária, além de todas as atividades de extensão, teremos também a mostra de cursos para aqueles estudantes do ensino médio, ensino fundamental que queiram conhecer mais dos nossos cursos. Teremos vários outros eventos do diálogo com a reitora que foi criado, pensado pela professora Olga e que continuamos fazendo e continuaremos fazendo este ano. Infelizmente, não teremos a mostra de iniciação científica por questão de calendário com a nossa iniciação científica. Mas esperamos, no próximo ano, retomar a integração também da iniciação científica. Já começaremos agora com o prêmio de fotografia, como a senhora embaixadora falou, e em seguida a mesa redonda Universidade Brasília, desculpa, Universidade Darcy Ribeiro. Desde a perspectiva dos povos indígenas. Uma universidade, como lembrou o professor Pilat, uma universidade que é pioneira nas cotas raciais e que, hoje, a lei de cotas comemora 10 anos. Esperamos que continue essa grande política de integração da sociedade com a universidade, como a Universidade Brasília sempre foi um exemplo. Desejo uma ótima semana a todas e muitas felicidades e muita saúde. Obrigada. Nesse momento, declaramos encerrada essa sessão solene de abertura oficial da 22ª Semana Universitária da Universidade de Brasília pedimos que seja desfeita a mesa de honra. Aplausos Gostaríamos de convidar para assumir a condução do evento os estudantes do programa estratégico extensão e comunicação em rede, Adriano Coati, graduando do curso de psicologia, e Giovana Ocampo, graduanda do curso de saúde coletiva. Daremos início à entrega do, dos prêmios do terceiro concurso de fotografia da Extensão. O concurso de fotografia da 22 Semana Universitária da Universidade de Brasília, feito em colaboração com a Embaixada da Espanha no Brasil, visa, além de dar visibilidade aos seus projetos, programas e ações de extensão, incentivar a arte da fotografia, oportunizando o reconhecimento de talentos e a produção de imagens. Com a temática do concurso Fotografia e Ciência, o intuito é o de mostrar, por meio de fotografia, a ciência produzida ao longo dos 60 anos da universidade. Além disso, busca-se o resgate de uma memória ímpar de tudo que já foi realizado até o presente momento em todas as suas ações de extensão. Convidamos a diretora do Instituto Cervantes, senhora Raquel Romero, a dec o decano de extensão o decano de extensão da universidade de brasília, o professor alexandre pilate, para conceder o prêmio fotografia de extensão aos três primeiros primeiros colocados do concurso. em terceiro lugar, henrique yoshiro Em segundo lugar, Flávia Silvia, Silva Frota. E em primeiro lugar, recebendo uma bolsa de estudos do Instituto Cervantes de Brasília, chamamos Lavinia Inácia Mota. Convidamos a todos os agraciados para uma fotografia juntos às autoridades e gostaríamos de parabenizá-los. Para encerrarmos esse momento de premiação do terceiro concurso de fotografia de extensão. E agora, pedimos a todos que tomem seus assentos, pois será realizada uma homenagem ao professor e diretor teatral Hugo Rodas pela agrupação teatral A Macaca. Através de uma coleção de cenas que remetem à memória, ao legado do professor e diretor teatral Hugo Rodas, o grupo irá abordar a plateia com música, dança, performance, poesia e interatividade com a plateia. O objetivo é celebrar a vida do professor Hugo e, e remeter as ideias da Cir Ribeiro, que formaram a universidade. Então chamamos o professor Hugo Rodas para a, pra sua, a pra sua homenagem à apresentação à agrupação teatral A Macaca. De Deus anunciem o fim do mundo e o aniquilamento total. Enquanto que o tempo, de boca fechada, continua a caminhar ao longo da eternidade e ao longo do mistério. De direitos humanos, mas a maioria da humanidade só tem o direito de ver, de ouvir e de calar. Só um pouquinho. Vamos fixar o um olhar no ponto além da linha da infância e imaginar um novo mundo possível. O ar estará livre de todo e qualquer veneno. As pessoas trabalharão para viver no lugar de viver. Poderes e ninguém levará a sério aquele que não for capaz de deixar de ser sério ah, seremos todos, todos juntos, uma mulher. Outra mulher negra, presidente dos Estados Unidos. E um novo ministro... Todos os desertos do mundo e os desertos da alma. Seremos todos compatriotas e contemporâneos de todos aqueles que aspiram à justiça e aspiram à liberdade e, que e tenham nascido como tenham nascido e tenham vivido. Quando tenham vivido, sei que se preocupem com as barreiras do espaço ou com as barreiras do tempo. E nesse mundo fastidioso, fudido. Gente, amenazas serán cumplidas y será lo que será. Mas a gente no va a desaparecer. No tem cómo desaparecer. El trabajo no desaparece. Desaparecen las cosas, mas el trabajo no desaparece. Ve, ¡Obrigado por no me esquecer! Agora teremos uma mesa redonda com o tema A Universidade Darcy Ribeiro desde a perspectiva dos povos indígenas A proposta da mesa é abordar a universidade na conjuntura contemporânea E as causas indígenas hoje Como forma de fazer referência ao legado do fundador da UNB daci Ribeiro Que em seu livro A Universidade Necessária Procurou exprimir a necessidade de que o objeto nacional se constituía através da participação protagonista da universidade pública. Para participar desse momento, convidamos a docente do Instituto de Letras da Universidade de Brasília, a professora Altaci Correia. docente do Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Brasília, professor Jessen Baniwa. A escritora afro-indígena, senhora Verenilde Pereira. Influência e estudante indígena, senhor Osiel Chicuna. Bom, a proposta da mesa é saber dos nossos convidados e convidadas a sua vivência pessoal formação e trajetória acadêmica, perspectivas de futuro de sua atuação profissional a partir da conjuntura social brasileira e sua abordagem em uma abordagem livre do tema a universidade da Ciribeiro Ribeiro e suas causas indígenas hoje. Boa noite a todas as pessoas aqui presentes. Eu agradeço muito o Decanato de Extensão pelo convite. É uma alegria estar aqui, que são vozes amazônicas. Todos nós quatro somos do Amazonas e é uma alegria estar aqui com a Altaciel a é uma pessoa com quem eu encontro há décadas e sempre esses encontros são um marco simbólico de resistência de luta, de sofrimento, de derrotas, mas estamos aqui. professora fala, Sim, não ouviu nada ainda? Eu, eu, tenho, eu tenho que eu tenho que repetir? Não. Não, então, é desculpem, tá? E eu eu, é, eu olhando assim a plateia, não é e pensando nesse momento o que se dizer para um público que já é teorizado? que já tem uma carga conceitual, já tem um espírito crítico, não é? Até porque estar aqui já é uma indicação de tudo isso. Eu volto a fazer uma pergunta porque há perguntas no mundo que elas não se esgotam. E eu lembro Sartre quando chegou na, na USP na década de 60, olhou a plateia e fez a seguinte pergunta: onde estão os negros? Onde estão os negros? Bem. Eu diria, estamos aqui também, não é? Também, e isso já é uma, uma pequena reviravolta. Estamos em todos nós. E, por exemplo, não é? Os negros estão aqui, tem já a professora Ana Flávia Guimarães, a professora Marileia de Almeida, que está aqui presente, estamos aqui presentes, nós indígenas, afro-indígenas. Há uma reviravolta nisso tudo, apesar de os dados estatísticos não é de a proporção ser muito pequena, há uma, uma certa alteração histórica, não é? E o que tem a ver Darcy Ribeiro com isso? É, se nós formos pensar fora aqui desse nicho, e eu sempre quero mais do que esse espaço da abstração sem crítica nenhuma. Os negros continuam aí morrendo a míngua, não é? Vocês viram a Viviane Cores o que aconteceu com Genivaldo dos Santos numa câmara asfixiado, não é? Na, no camburão, porque as senzalas continuam aí nas penitenciárias, nas cracolândias da vida, não é? Bem, vocês viram, por exemplo, o que aconteceu, não é? Crianças sendo quando aparecem essas emboscadas para atrás de marginais é sempre o negro que está na mira, a negritude que está na mira. Não é? Se perguntarem, eu acrescento a pergunta de Sartre: não é? cadê as mulheres indígenas, cadê as indígenas, cadê as negras? Bem, vocês viram, não é? eu lembro de Davi Anomami, em década de 80, início da década de 80, que ele dizia bem assim para mim: se o garimpo continuar aqui, essas tragédias não vão parar. Veio a Constituição. Veio o um massacre de rachmu em 87, com mais de 16 índios assassinados e, literalmente, cortados pelos garimpeiros. Ano passado, vocês viram a entrada das invasões na área dos Yanomamis, já com, com, com material de milícia, não é fuzil, é, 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 outros armamentos, que eu não sei nem dizer o nome, mas estamos aqui. O que tem Darcy Ribeiro a ver com isso? Nesse pequeno livrinho dele, aqui de pouco mais de 100 páginas, ele faz um, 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 uma pincelada, embora breve, e eu não vou entrar em, em méritos teóricos com Darcy Ribeiro, não é de minha competência. Eu vou só falar na, na, no, na questão do conhecimento. E nesse livrinho aqui ele vai, dizer, ele vai fazer essa reviravolta e lembrar, não é mais uma vez de como esse processo, como um país escravo, escravocrata e essa tradição escravocrata que vai passando de geração em geração fez desses grupos desses grupos que estão aqui nessa mesa a matéria-prima dessa máquina de gastar gentes, não é? Ele vai dizer de uma forma bem clara o Brasil é uma máquina de gastar gentes e pegando um, um, um termo que é bem comum que é bem do senso comum mas que deve poderia ser transformado num conceito bem Bem interessante, ele vai dizer que nós, não é? Que nós, se é arrancado de, da gente terra, é, língua, linguagem, símbolo, alteridade, a dignidade humana, é, nós vamos virar aquilo que ele vai dizer, uns um zé não é? uns um que pode virar um conceito bem complexo. Bem, se somos. É, se nós somos herança da, é, do dono do escravagista que violou a mulher indígena, a mulher negra, é, nós vamos compor isso que ele vai chamar de essa massa da ninguémdade, não é? Você está esvaziado de tudo. Por outro lado, é, essa crença dele no conhecimento em não deixar com que esses grupos eles sejam a, a simples mira daquele que está na linha de frente para o descarte. Ele vai propor o desconhecimento como uma forma, né? Como uma, o, o conhecimento como desvelar essa complexidade, desvelar por que esses grupos estão ali na, na mira é, do, do, do descarte, que esses conhecimentos, esses conhecimentos todos de indígenas, de negros, não é, possam é, minimizar, não é? Se não acabar, pelo menos minimizar com toda com toda essa racionalidade, com toda esse, essa destruição humana, não é, que esse país fez conosco. E de, é, como ele, é um, é, ele era um crítico, não é? um crítico da elite econômica, da elite financeira, da elite intelectual, da elite acadêmica, nesse livrinho aqui de 1986, Universidade para quê? Universidade para quem? Ele vai ser enfático. O NB para quê? O NB para quem? Para continuar com essa com essa exclusão é para isso ele em toda ele ele não é? ele usa como instrumento de uma de uma estratégia que era algo que ele acreditava muito que era o conhecimento não é como um, um paralisante disso tudo eu vou contar dois dois exemplos para vocês que não é muito agradável de ouvir não é mas como eu falo, como eu, eu não eu tenho medo desse reduto muito abstrato e para conciliar não é essa questão do conhecimento que ele tanto acreditou, não é, Vocês lembram que ele foi um teórico, um antropólogo, um idealizador de teve o seu lado político, pragmático, não é, E criou a UNB, outras universidades, e caps, caeps, não é, E Museu do Rio de Janeiro, do índio do Rio de Janeiro e Parque do Xingu que eram instituições né, onde o conhecimento, os conhecimentos não é, se disseminariam para que não houvesse essa aniquilação de saberes. É, quando ele é, falou sobre essa universidade para quê, universidade para quem, década de oitenta, é, eu lembro que foi a época de um grande... É, uma época máxima de suicídios entre os índios Guarani e Kaiowá. Talvez vocês não saibam, mas são, eles moram no Mato Grosso. É um, é um grupo indígena que foi saiu das fazendas e foi jogado na margem das estradas, foi jogado lá para o fundo das fazendas. E, e início de 1980, uma menina chamada Giovana Ramires, na época ela tinha 16 anos, ela foi levada por uma família presbiteriana para estudar em Santa Catarina. Quando ela voltou no final do ano, ela apareceu enforcada. Três semanas depois foi a prima dela, uma menina de 14 anos, e aí começou essa epidemia. Eram casos de 30, 40, 50 pessoas por mês, por ano, quer dizer. Eu não sei se vocês sabem disso, talvez seja uma coisa muito, é, muito desagradável de contar, não é? E eram crianças de 9 anos, de 12 anos, não é? Chegou ao um, um, um índice assim, tão pavoroso, não é? E em 1999 eu estava em Dourados e houve uma a, a, na cidade começou a dizer que tinham três indígenas muito mal no hospital. E nós fomos lá e era Zumara que tinha 22 anos, a irmã que eu não lembro o nome que tinha 16 e uma outra prima de 13, uma colega quer dizer. Elas tinham feito o seguinte, não é? Foram numa fazenda de Alcir Batista, elas retiraram o agrotóxico, misturaram com Suquita e tomaram. As duas morreram, a, a, a colega se salvou. Eu queria que vocês percebessem essa corrente simbólica dessa destruição. Você chega lá com o agronegócio, você coloca esses indígenas para o abate, literalmente para o abate, e oferece assim numa bandeja, olha, tem aqui Suquita, tem aqui o. o o e se manda. Isso foi visto assim, de uma forma muito cínica, como, ah, sabe, o livre-arbítrio, são eles que estão fazendo por conta própria. É, o que existe agora de uma certa alteração? Já existe, não é? Na Universidade de Campinas, Kelly Delice Veron, que está fazendo doutorado em biologia, já existe aqui no Departamento de Antropologia... Valderice Veron, fazendo antropologia. Pensem só na guinada, apesar de mínima, não é? De mínima, em você trazer esse conhecimento que é seu, que é seu, Guarani Calvá, misturar com esse conhecimento da sociedade ocidental e, tente, e não, não, não conciliar saberes, não é? Você não pode assim, sabe só o nosso saber, só aquele ou aquele para entender essa complexidade é o, próprio, é o próprio objeto entre aspas que vem na universidade que vai se formar em doutora e que compreende sabe todo todo esse genocídio não é toda essa forma de genocídio bem a minha trajetória é, eu, eu faço assim se eu fizer um círculo eu não digo que é um milagre mas eu digo que há uma uma porção de vida, não é? De vida muito grande de, que me fez estar aqui, não é? Poucos conseguem, poucas pessoas conseguem. Esse é um problema pessoal, mas eu vou, eu entrei na, na UNB, não é, no início da década de 90 para fazer o mestrado. O meu mestrado ia ia ser sobre os índios e Atruari. Eles moram é, em Manaus Boavista, não é? Na década de, de 60, ia passar essa estrada BR-174. Lembre-se que 68 era uma, uma, um período muito... Não é? Era o um regime militar. Anos de chumbo, não é? Anos de chumbo. E, por falar nisso, se fala muito nos desaparecidos do asfalto. O que fizeram com os desaparecidos, os indígenas desaparecidos? Por que não, não recai sobre, sobre nós esse olhar também? Bem, esses indígenas viviam ali, infelizmente, uma reserva de muito ouro, não é? Que esse é, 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 é o grande problema. E já tinham passado, né por várias epidemias, surtos epidêmicos muito fortes pelo contato. Era muita gente para a construção da estrada, muito batalhão, exército, e já tinham entrado em conflitos físicos mesmo, não é? e eu tinha eu ia fazer sobre a representação midiática sobre esses indígenas porque chegou uma missão pacificadora uma missão com 11 11 pessoas não né? é, é salesianos e a primeira depois de todos esses conflitos eles chegam lá e um dos membros da, da, da expedição que eu não vou nem falar o nome dá um tiro para o alto é, a relação entre esses indígenas essa missão já ficou uma coisa muito tensa. Eles tinham foram mexer no equipamento da expedição, panela, prato, essas coisas todas. Isso foi interpretado como roubo. Houve outro conflito, os indígenas foram obrigados a matar dez pessoas da expedição. Só um que se salvou, o Mateiro. E bem viraram os bárbaros os ferozes aqueles que imagina vão tocar numa expedição que vai santificá-los é no final desse mestrado eu já estava com tudo pronto né dados da pesquisa dados numéricos e já sabia que indiretamente eu fiz parte de, desse episódio e eu me vi ali eu digo puxa eu vou fazer o que conciliar conceitos teorias os dados estatísticos com todo respeito à academia, eu digo, para mim é muito pouco, é muito pouco. Vai ser mais um trabalho um dado corretamente acadêmico, correto. E cadê esses objetos, sabe? Cadê esses objetos? Eu queria que esses objetos, mortos ainda, era início da década de 90, entrasse por esses corredores entrasse nessa sala, falasse do, do que aconteceu, da sua existência, do seu sangue, da sua paixão, dos seus massacres. E eu só tive uma saída no momento, que foi a literatura. Não é a literatura que é esse discurso que o Darcy Ribeiro também acreditava, não é? A literatura que eu penso como esse discurso onde você atravessa saberes antropológicos, históricos, geográficos, seja lá mais o quê, e chega lá naquela instância quase indizível desse, dos sujeitos, não é? Era isso que eu queria. molha esse objeto, traz a existência para dentro dessa. Banca que está aqui me julgando. Bem, depois eu, eu, obviamente que teorizei, não é, com Hannah Arendt, com Walter Benjamin, não me ajoelhando a um saber colonial, mas é, negociando com ele. O que é que serve desses desses saberes que vai caber a mim, não é? E escrevi esse livro que se chama O Rio Sem Fim, que vai ser publicado, é, republicado no no próximo ano, pela Companhia das Letras, que esse rapaz aí é o editor, é o meu editor, o Fernando. E... Eis-me aqui, não é? Na academia, um conhecimento que me ajudou como jornalista no Amazonas, me ajudou a fundar o primeiro jornal, o Porantim, que tratava é, somente da questão indígena, é, serviu para a minha militância como ativista, Serviu como professora de Seringal, para onde ninguém quer ir porque não tem status, porque não tem dinheiro, porque é muito grande, muito longe. Para a minha é, atividade como professora aqui em faculdades de jornalismo. Serviu para o meu trabalho como escritor, eu acredito no, muito no discurso literário. E vou terminar assim com outro caso desagradável. Nesse mesmo Guarani Caová, isso me veio, tá me vendo na cabeça agora, né? Talvez eu, se eu não tivesse essas memórias, eu, escrevi, eu falasse de uma outra forma. Eu estava nessa aldeia Guarani Caová e tem o, o cacique Getúlio. E o cacique Getúlio ele me contava uma história, tem isso gravado, né? Olha, eu passei muito tempo juntando dinheiro para dar um radinho de pilha para minha mãe. Quando eu fui entregar esse presente, ela também estava enforcada lá na roça. Eu batia assim no radinho, sabe, tentando entender, tentando que viesse uma voz para me explicar, e só saía ruído, ruído. E ele dizia, mas o que foi isso? Mas para que isso? Relaciona, Darcy Ribeiro, Universidade... O NB para quê? O NB para que haja um conhecimento, não é um conhecimento que não seja um conhecimento marginalizado, nem para se ganhar dinheiro, para se reproduzir esse, esse terror, mas é um conhecimento para que você descubra, revele o sentido desse ruído, não é? É que às vezes, sabe, eu estava aí sentada, eu pensei neles, não é? Pensei talvez por esse encontro aqui conosco. Eu penso que às vezes a própria vida se espanta com o que nós somos capazes de fazer, entende? A própria vida, eu acho que às vezes, olha para essa espécie, e diz: não, eu vou embora porque eles fazem, mu é muito terror. Eu acho que o conhecimento ele chega, não é? Ele pode ser usado. Para aconchegar a vida, dizer, olha, volta, fica mais um pouco que nós somos capazes de fazer muito mais do que isso. É isso que eu tenho a dizer. Obrigada. É, é, boa noite. Louca noite, <laughs> muito bom. Obrigada, Berenilde. Obrigada, professor Gessen, Oziel. É uma honra estar compartilhando aqui esse momento nos 60 anos da UNB. 60 anos em que nós, povos indígenas, estamos aqui assentados em cadeira de honra. 60 anos que foi projetado a UNB e que nós, povos indígenas, chegamos. A fala da Verenilde, ela reporta as, as muitas histórias vivenciadas por muitos de nós, de diferentes maneiras. E eu começo a falar, né, fazendo uma rápida trajetória, é, da minha infância. Né? Eu sou de Santo Antônio de Sá, no Alto Solimões, no Amazonas. A minha primeira memória é de um acidente de avião que aconteceu. Que, Uh, caiu na frente da minha aldeia e eu tinha quatro anos e lembro de todo mundo correndo é a, a minha irmã me puxava e estava com minha outra irmã é, no colo para ver o, o avião que estava pegando fogo na frente da nossa aldeia e uh, a minha memória desse momento que ficou registrada era eu tentando entender o que era aquilo que estava no rio pegando fogo? Era um boing que tinha caído. É, nós somos 15 filhos, né? 15 irmãos, e eu sou a penúltima. A última era a minha irmã, que estava no, no colo da minha. que eu via, aos quatro anos, no braço da minha irmã. É, a minha mãe já me teve com mais de 50 anos. Né? Eu tenho uma irmã de 70 anos, por exemplo. Então, nós temos somos de duas gerações. É, da minha memória, eu também lembro quando eu pescava com botos com a minha mãe, saindo cedo para a roça, muito cedo, três horas da manhã, é, remando para chegar à nossa roça atravessando o rio, o rio Solimões, que é um rio que corre bastante, então nós tínhamos que remar bastante do lado direito para chegar na margem esquerda, sem chegar na outra cidade, na outra aldeia lá de baixo. E era o um momento que os botos também saíam para pescar, caçar, e eles nos levavam junto, né? Eles corriam atrás, do, eles nadavam atrás dos peixes. Era um, era um cardume tão grande que a nossa canoa ia em cima dos botos, né? Eles iam nos levando e os peixes pulando, né? Os peixes pulando. Às vezes os peixes caía dentro da nossa canoa. Às vezes os, os peixes pulavam para a praia. E aí nós íamos só pegar com a minha mãe, descia e ia pegar, colocava para levar para a roça para se alimentar. São as minhas memórias. E uma das memórias da minha infância que até hoje é, eu hoje eu fico pensando como meu irmão de 15 anos e eu com 8 anos, ele me levava para pescar, matava uma pirarara, que não sabe o que é uma pirarara, é um peixe gigante. Numa canoinha, eu e ele junto ele conseguia matar, com 15 anos, de magrinho que ele era. E a pirarara não cabia dentro da canoa. E ele conseguia matar a pirarara, amarrar a pirarara na canoa para ir rebocando, remando até chegar no porto da nossa aldeia. Exato, eu vivenciei no Amazonas. E quando a pirarara chegava, as piranhas já tinham comido todo o rabo da piranha, da pirarara. Porque no Amazonas nós temos as piranhas, nós não temos tubarões. Mas isso foi uma, isso é uma memória tão importante porque os jovens da nossa aldeia, nós somos excelentes pescadores, né? E desde cedo ele mesmo que construía os anzóis, ele construía a sua linha, tudo era ele que fazia, né? Porque nós éramos divididos, né? Os que iam para a roça, os que iam pescar, os que iam fazer lavar roupa, os que iam fazer, era tudo dividido assim. Não que os pais falassem, mas eram os filhos que sabiam o que tinham que fazer. E eu achava que eu não entendia nada, falaram assim, vai ter ouvi passando assim, vai ter uma guerra mundial. Em outubro, pra, pra, outubro, pelo amor de Deus, o que, que é outubro? Outubro não, não fazia essa relação de meses. E eu morria de chegar outubro. O que, que era outubro? Eu não podia chegar outubro, porque se alguém estava tá perto de outubro, eu já ficava em pânico. O que, que era outubro? E com o passar do, do tempo, eu já me dei conta de que é, eu ia ser como a minha mãe, que ela me levava para a roça e eu ia plantar. Então, ela ia, me deixava. ela, Como meu pai foi levado pelos salesianos aos 10 anos, quando, quando meu pai voltou para a aldeia aos 18, fugiu da, do internato e voltou, ele casou com a minha mãe. E quando nós começamos a nascer, ele foi procurar uma escolinha para a gente frequentar. Então, nós, ela sempre deixava a gente ir para a roça, no outro horário a gente ia para a roça. E quando nós chegamos uma vez na roça, a roça não era mais nossa. Tinha sido decretado que aquela terra já era do prefeito, não era? Nós não podíamos mais plantar. E como o prefeito roubou a terra dos dos parentes, né, começaram a sair esse boato na cidade. Aí o prefeito viu que estava ficando meio feio para ele, aí tá. Então todos que perderam a terra vão plantar capim agora, porque eu vou levar boi para a cidade. E as crianças, as famílias, todas foram plantar capim ganhavam um, um rancho e mais alguma coisa e plantavam um capim terminou o campo todo, tudo nós plantamos e foi retirado não tinha mais o que fazer o pessoal começou a ficar revoltado de novo agora as crianças vão carregar areia para asfaltar a cidade e nós fomos carregar areia subimos um barranco íngreme né? Que só a gente subia engatinhando assim, com a, a saca na cabeça, amarrada nas costas, para levar. Cada, um de, cada uma criança tinha que ter, no mínimo, 70 latas, porque senão eles não pagavam. Se, se fosse medida, deu 50 e não davam nada. Então, a média era 70. Então, você tinha que se esforçar bastante para chegar a 70 latas de areia. E o tempo foi passando nesse processo. Né, passando, crescendo, morria de vergonha, né, porque a gente era a chacota da cidade. As crianças que carregavam areia, né, que não tinham sandálias, as crianças que falavam errado. Né, então, a gente era a chacota da cidade. O tempo passou, e quando eu completei 18 anos, eu fui escolhida para trabalhar na aldeia Doziel, Betânia, vila de Betânia, onde a minha avó. Muito antes morava né, um, um, próximo de, de, de Betânia, que a minha avó era ticuna. E trabalhei um tempo lá, na aldeia do Osiel. E presenciei muitas questões. E volta a questão de novo de política, de partidária. Ninguém queria pagar mais a gente né, para ir. Ah, só contando um exemplo: da traje um trajeto da aldeia do Osiel para Santo Antônio, onde eu morava. É, tem a boca do Içá. Na boca do Içá, os temporais são terríveis. Agora, quem não tem vivência de Rio, pense na, naqueles filmes de mar que você vê aquele barquinho e o mar grande. Então você tem uma canoa um, um, que nós chamamos de voador, e ali quando o temporal vem, o banzer é tão tão forte que faz assim, levanta e coloca assim a canoa. Quando nós pegamos esse temporal, a minha irmã que também era professora lá estava grávida e três crianças no barco. O seu manduca que era o ticuna dirigia. Quando eu olhei para o seu manduca, ele estava não, não tinha margem. Você não via margem para direita nem para esquerda. Ele estava no meio da, do rio. E olhei para o seu manduca ele estava lá na polpa, que é na frente, né? Porque a gente estava fundando. Né, por onde estava o, o, o motor. Quando eu olhei e eu olhei para a minha irmã, ela, todas as mães e as crianças elas não gritavam, elas ficaram estateladas assim. Pá. E a gente subindo assim. Aí eu olhei para uma das, da, das professoras que estavam lá e falei assim: "Mana, pula de um lado que eu pulo do outro. A gente vai ter que sair do, da, da, do marco. E aí o medo da cobra grande que é bem na boca do saco é, e aí, a, essa minha colega que tinha uma filha também dentro desse barco pulou, de imediato pulou. Quando ela pulou, eu pulei também. E nós, ela ficou de um lado segurando e eu fiquei do outro lado segurando. Aí eu falei assim: Meu Deus, agora a gente já era. Fora do barco, no meio do temporal, com, com um banzeiro gigante daquele. Eu falei, quando eu olhei assim, eu falei: Meu Deus, quando eu olhei, olha, havia um. Capinzal descendo, né, que desce no rio os capins. Vamos puxar para o lado do capim. Quando nós nos aproximamos, o seu Manduca também ajudou a gente a colocar a canoa para cima do, do do capinzal, e com o, o banzeiro, nós fomos jogados para a margem. Assim, nós sobrevivemos a, a, aquele, aquela, aquela situação perigosa, que era o, o, a, o, o lado, o, o rio que fica entre a Santo Antônio e a aldeia do Oziel. Com isso, ainda alagamos três vezes, mas aí eu já estava com o meu outro irmão que também trabalhava, que morreu de Covid ano, é, ano passado. Só que ele não me deixou. Eu a canoa alagou e aí eu fiquei apavorada e fui para cima da canoa dele. E ele falou: "Tu não pode subir porque se você subir, eu também vou alagar e nós dois vamos morrer." Mas quem que disse que alguém vai ouvir em pânico? Não é? Então, como ele era mais forte né, e, e grande, ele conseguiu me manter fora da canoa, me segurando para eu não tocar na canoa. Então, ele conseguiu me manter até eu me acalmar. Quando eu me acalmei, aí ele, foi, ele, ele deixou eu encostar na canoa, fica aqui, eu querendo gritar com medo da cobra grande, né? mas fiquei ali. Ele tirou a água da canoa e me colocou de novo na canoa para a gente chegar remando em Santo Antônio do Içá. Então, é, depois disso que o prefeito também não quis nos pagar, eu e mais os parentes de Cuno Vilmar, é, os parentes de Cuno lá, do, fomos para Manaus. Uma colega disse para mim assim: "Otací, essa vida que tu está levando aí de fazer e, e trabalhar que o prefeito não quer dar, vocês estão implorando emprego." Lá em Manaus tem uma coisa chamada vestibular. Se você passar nesse tal de vestibular, é eles que vão estar brigando por ti. Eu falei, é? Então, vamos. Eu contei a novidade para os parentes. Os parentes também acreditaram. Então, vamos. Em vez de um, eram quatro, cinco com a minha irmã. Tudo para Manaus. Quando nós chegamos lá, o pânico. Por quê? Nunca tínhamos ouvido tanto barulho quanto tem na cidade. Primeiro, Aí você pensa, Eu vou morar numa casa legal. Fomos todos para o bueiro, pra, alugando um quarto que dava para pagar no, no, na, na periferia de Manaus. Os parentes não conseguiram ficar, porque é difícil, não conseguiram. Para nós ficarmos, tivemos para casa de família, já passando para a próxima etapa. E fiquei em Manaus até conseguir um emprego. E desse emprego, consegui é, pagar o cursinho que na época não tinha cotas, né? Foi em 2001, é, em 97, 98 não tinha cotas e cinco anos para entrar na Universidade do Estado do Amazonas. Eu não desisti de, do sonho de continuar de fazer esse tal de vestibular. Depois que passei, aí era uma coisa que eu gostava muito de estudar, então não parei mais de estudar até hoje. Mas a chegada aqui em Brasília passando por UFAM, Universidade Federal do Amazonas, passando pelo Instituto Federal do Amazonas, isso tudo estudando e trabalhando. Foi um sonho tão, tão maravilhoso que em 2012, quando eu cheguei, 8 de março, lembro plenamente, fazendo o curso de fonologia de manhã, à tarde e à noite, dia 1º de maio, eu caí em coma. Aqui em Brasília. A pressão muito grande. Eu me cobrava, né, pra, pra dar conta, entender coisas que eu não entendia e achava que eu precisava ter entendido já, eu já te, deveria saber ao chegar aqui, que é, que é muito isso que a gente, o pensamento colonizador faz conosco. Ele faz você se sentir inferior, né? Ele, ele te faz desvalorizar os saberes que você tem. E com essa pressão eu caio em coma. Né? É o período que também tem uma Aqui na UnB passa por um processo de greve. Esse período de greve fiquei na, no hospital de base, onde a Verenilde me conhece nesse momento e vai estar lá comigo no hospital de base. A Verenilde falou: todo mundo indo se despedir de mim porque o médico me deu 48 horas de vida. Aí a Verenilde foi lá. Outros, eu sou pesquisadora do projeto Nova Cartografia Social da Amazônia, também foi lá mandar ele se despedir e levar o corpo para Manaus. <laughs> e levar o corpo para Manaus. E das 24 horas e 48 horas que o médico falou, eu estou aqui até hoje, né? Que tem um processo. <laughs> e volto depois termino o doutorado, volto para Manaus, assumo a gerência de educação escolar indígena que eu trabalhei desde 2005 lá na gerência fundei uma das fundadoras da Educação Escolar Indígena de Manaus, e até a minha chegada em 2019, voltando aqui para o UNB como professora. Né? Muito bem recebida por essa casa, professora... A, que está aqui, a professora Rosana, minha professora e agora colega de trabalho. Os, a todos que eu conheci como professores, hoje são meus colegas, é a oportunidade de estar aqui na Universidade de Brasília fazendo história, porque nós, eu, Jessen, o Ziel, a Verenilde, estar nesse espaço privilegiado, chegar até aqui, isso eu só contei para vocês rapidamente, assim, né? mas um pouco do que foi a vivência de cada fase dessa da minha vida, até chegar aqui. E que hoje compartilho com meus alunos também, não falando a minha experiência de vida, não, mas compartilhando saberes de que forma nós podemos melhorar a educação, de que forma eu posso ensinar os meus alunos de uma forma significativa, né, sem pressão, que o aluno possa ser estimulado a ele mesmo a fazer suas atividades, a, a se interessar pelo seu próprio aprendizado. Acho que é uma lição da minha vida isso, de tanta cobrança, e hoje eu sei que se eu não, não, não tivesse buscado a melhor forma de, de que eu conseguia aprender, eu não teria chegado até aqui, porque os obstáculos foi, foram muitos. foram muitos E Daci Ribeiro, quando projeta a Universidade de Brasília, ele lá deixa uma chama, lá no início deixa uma chama que vai sendo gradativamente é, rompido por cada estudante que está aqui, que chegou até aqui, que está aqui. Né? Os futuros é, professores indígenas daqui da Universidade de Brasília, é, assim como os negros que estão aqui na Universidade de Brasília, como os loucos que estão aqui na Universidade de Brasília, porque nós também somos isso aí, né? nós somos é, contemplados na, nas falas, que não são falas que nós falamos, né? mas nós sentimos isso e vivenciando, vivenciamos muitas vezes. Então, a minha palavra hoje nessa perspectiva da universidade, eh, dos saberes indígenas chegando aqui na Universidade de Brasília. É um sonho de Darcy Ribeiro. Significa muito para nós, povos indígenas, a oficina que dei hoje de Jogos Pedagógicos Indígenas, esse processo de reflexão, de trazer esses, tra esses saberes, novos, novas formas de pensar. Né, pensar o ensino-aprendizagem, pensar nossa pró pró própria consciência política a partir da visão dos povos indígenas. A, a Universidade de Brasília é, só tem a ganhar com a nossa presença, né, assim como todos que estão aqui, não não somente com a presença indígena, mas com, com essa pluralidade que a Universidade de Brasília ela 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 agrega, né, ela ela consegue ser uma uma, uma pioneira no sentido da pluralidade, né? de, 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 de ser plural, de ser plural em todos os sentidos, linguístico, cultural, político. É isso que é o, é o bonito que Daci Ribeiro plantou. Obrigada. Bom, boa noite a todos e a todas eu quero é, iniciar agradecendo ao convite a essa oportunidade é, bom rapidamente a minha experiência pessoal eu nasci numa pequena aldeia chamada Yakirana, Alto Rio Isana, Rio Isana é um rio afluente do Rio Negro na terra indígena Alto Rio Negro município de São Gabriel da Cachoeira a minha experiência, até chegar aqui, à Universidade de Brasília, é, eu diria, tem uma primeira base, que foi uma educação bem tradicional, Baniwa. Infelizmente, às vezes, eu lembro isso com tristeza, porque década de 70, 80, foram as últimas duas décadas que os Baniwa praticaram as grandes tradições. Porque... A partir da década de 90, essas tradições deixaram de ser praticadas até hoje. Algumas vezes ainda são, eu nem digo mais praticadas, apresentadas, não é? Momentos de momentos especiais, mas não mais como tradição. Tradição você pratica, não é? Cotidianamente. Quando é só esporádica, se torna uma quase que uma encenação ou uma apresentação mais uh, simbólica, não é? Mas uh, eu tive uh, essa felicidade de ter essa formação sólida baniwa uh, nessas últimas décadas. Então, das, dessas grandes tradições, uh, podia dizer aqui o cariamã, que é o rito de iniciação baniwa, uh, o ritual do jurupari, que são dias né, de, de rituais muito lindos, né, que não se praticam mais desde então a década de 1990. Uh, o outro elemento importante foi aonde ah, eu nasci, ficava a uma hora de remo de um centro missionário salesiano, né? tem salesiano aqui em Brasília, e onde tinha uma escolinha até terceiro ano, e eu todo dia tinha que remar, baixo de sol e chuva, ah, uma hora para ir, uma hora para voltar, para poder estudar duas horas por dia, uma escola. 100% missionária, portanto colonialista, não é? Eu diria 100% racista. Nós éramos literalmente proibidos de falar nossa língua. Apanhava, pois é. Proibir significa é, exercer o poder coercitivo sobre aquele que descumpre, não é? E eram aqueles castigos absurdos, moralmente, espiritualmente falando, né? Tipo Deixar a pessoa um dia sem comer. E, para os Baniwa, é, comida é uma coisa sagrada. É um único momento de profunda solidariedade e de consenso. Não é? A comida é, é uma... Para os Baniwa, a comida é algo que é proibido de escassear. É proibido. A linguagem que se usa muito no Rio Negro é suvinar. É, não, é, não compartilhar. Não é? E, tipo esse castigo. Mas eu devo dizer que foi esse tipo de formação escolar, missionária, portanto, racista, que me fez chegar até aqui. Depois, o ensino médio, a graduação e pós-graduação. Eu não tenho a menor dúvida disso. Também não tenho nenhum ressentimento com relação a isso. Os salesianos continuam muito meus amigos lá. Tem um, um bispo, Dom Edson, que é muito meu amigo ele que na verdade me ajuda a vender os meus livros, é, porque se tornou um, um, um amigo muito querido. Ah, e toda a minha é, vida acadêmica esteve sempre dividido espacialmente, temporalmente, com duas outras ações. Quer dizer, a minha vida inteira sempre foi, é, se eu tivesse três pés eu diria três pés, mas só tenho duas. Eu não sei muito como dividir isso. Porque era como se fosse um pé é, na questão indígena, no movimento indígena. Desde jovem, é, me tornei dirigente, líder da minha aldeia. Eu fui praticamente tuxala da minha aldeia, criei a organização indígena, fui dirigente dessa primeira organização indígena Baniwa. Ah, fui um dos fundadores da Federação Indígena do Rio Negro. Não é? Fiquei lá 10 anos como dirigente. Depois foi coordenador geral da COIAB, coordenador aqui hoje é a PIB, né? Antes era Capuíbe aqui em Brasília. Então sempre no movimento indígena, sempre na luta indígena. O outro pé então na educação, desde a educação básica à educação superior. E um terceiro pé, eu diria as duas as, as duas mãos, não é? é, trabalhar com políticas públicas. Eu fui secretário de educação do meu município. É, depois gestor por São Gabriel da Cachoeira, depois trabalhei basicamente uma década no Ministério da Educação, né? metade como gestor de educação escolar indígena e metade no Conselho Nacional de Educação, que é um órgão extremamente importante para a educação brasileira e no meu caso representava a educação escolar indígena. Então essa é uma experiência pessoal, né, é, nesse processo. Mas eu queria hoje rapidamente para não cansar muito, é, chamar a atenção e falar, fora disso, o, esse momento importante aqui é, na Universidade é, de Brasília, falando da UNB e falando de é, Darcy Ribeiro. Um dos privilégios que eu sempre tive na minha vida foi viver momentos marcantes, não é? se costuma falar momentos históricos. Eu deveria viver importantes revoluções. Mas todas essas revoluções que eu vivi, é, eu costumo chamar que são revoluções silenciosas. Eu queria testemunhar hoje, hoje, no dia de hoje, 29 de agosto de 2022. Estou vivendo mais duas revoluções históricas. Uma, pela manhã eu me dirigi a Goiânia, Aqui próximo, na, para a Universidade Federal de Goiânia. Eu fui lá participar. Insistiram e achei que era muito importante estar presente para isso, para viver, para testemunhar, até para contar para os parentes, né? para animar os parentes. Porque fui participar de uma banca de concurso público. Mas não é qualquer banca de concurso público. Olha como pequenas revoluções silenciosas vão andando. Porque é, a primeira, é o primeiro concurso público para uma universidade pública federal, que é um concurso público específico para indígenas. Não é uma pequena revolução? Até hoje nunca aconteceu isso. Não há na história do Brasil nenhum concurso público específico que tenha sido realizado para indígenas os negros eu sei que já tem, até tem cotas para indígena em concurso público mas para indígenas não não é então veja isso me deixa muito animado muito feliz muito alegre e a segunda revolução é esta porque quem diria em algum momento né parente Altaci, parente Verenil parente Oziel né uma mesa de indígena para abrir uma semana universitária Há ah, 15, 20 anos atrás, isso seria uma verdadeira heresia. Mas seria... Fugir, não, pois é, não importa. Mas o importante é que estamos aqui. Estamos ocupando o lugar aqui. Não tem pouca gente, não, tem muita gente. E os que estão aqui valem cinco vezes os que saíram. Ah, isso é importante. Mas isso é uma revolução histórica, sim. Eu queria, inclusive, dizer isso. Mônica, que eu conheço, a quem cumprimento, foi minha colega, inclusive, de doutorado, é, deixar um recado né, para nossa direção, o quanto isso é simbólico e muito importante. Isso sim é histórico, não é? Porque é isso, eu vou repetir: é uma, podia ser outro evento, mas não na abertura da de uma semana universitária da UNB, que também não é uma não é qualquer universidade, uma universidade que tem um lugar, um papel histórico da mesma maneira ah, importante. E eu depois de participar da banca lá em Goiânia, na hora do almoço eu me desloquei para cá, dirigindo. Eu vinha pensando, por que será? Quer dizer, é difícil até eu acreditar que a mesa seria uma mesa indígena, a primeira mesa na abertura da semana universitária. Não encontrei resposta até agora. Depois vou conversar com a Mônica para ver não é? os bastidores. É importante, não é? Porque, assim, sabe, é difícil a gente é, entender isso, não é? Ah, aí vem a, as chamadas conjecturas. Ah, bom, eu já era menino nos últimos anos da ditadura militar, não é? eu já era jovem e já frequentava a Brasília como, como um jovem quase um adolescente mas já estava na luta é, dormindo no chão frio de Brasília na época é Brasília ainda era frio hoje não nada nem na casa do índio eu era numa casas por aqui e como nós éramos muitos não tinha colchonete dur, tinha que dormir no chão mas um monte de parentes né é, por que estou dizendo isso que no, principalmente nos, anos, nos últimos anos da ditadura, os povos indígenas foram importantes para o Brasil todo. Porque os povos indígenas representavam exatamente a resistência à ditadura ou mais do que resistência a rebeldia à ditadura. Por isso. Então, os povos indígenas foram assim considerados. E eu me lembro, os indígenas eram chamados para momentos importantes na USP, aqui na UNB. A UNB, gente, para quem não sabe, para quem não chegou a ler, uma literatura para isso, a UNB, de certa maneira, eu uso a palavra que eu vou usar aqui, escondeu lideranças indígenas em vários momentos aqui. É melhor dizendo, acolheu lideranças indígenas. Inclusive... É, Acolheu meio que para esconder, para tentar evitar a perseguição eh, dos militares. A UNDB utilizou seus apartamentos, que até hoje existem, para exatamente acolher, acomodar os indígenas que estavam na luta, na luta contra a ditadura. Entende? E eu estava pensando, né? viagem de Goiânia para cá. Será que não é isso também? Nós estamos num momento quase praticamente de ditadura, né? Nós estamos vivendo um tempo pesado de barbárie. Não é? Profunda barbárie. De um, um, povos estão vivendo um processo de genocídio. Tivemos um exemplo agora, na semana passada, a morte do índio do buraco, o índio isolado, sob a conivência do Estado e do governo. O governo, o Estado que não fez nada, pelo contrário, fez, mas fez ao contrário, para estimular, para incentivar a invasão do território ah, desses nossos parentes, não é? semi-contactados ou ainda não ah, contactados. É, e, para mim, é isso. Darcy Ribeiro sonhava com isso. Ah, quando me chamam para falar de Darcy Ribeiro, eu tenho, tenho, tenho algumas críticas que, com, dor, ah, com dó, eu falo do Darcy. Mas é que o Darcy era tão apaixonado, e todo mundo sabe aqui que paixão demais. Tem problema. Cria problema, não é verdade? E Darcy era tão apaixonado pelo que fazia e ele exagerava. Ele exagerava. Ele exagerou em muitas coisas sobre povos indígenas que, graças a Deus, não aconteceram. Mas Darcy Ribeiro previu, planejou o futuro dos povos indígenas, que ainda bem que não se realizaram. E está longe de se realizar, que é bom. Mas isso é só um detalhe, mas. Darcy Ribeiro tinha um coração enorme. Eu tinha que conhecer ele, né? Claro, e muitas vezes. Ah, e uma dessas coisas tem a ver com o NB, tem a ver com esse momento aqui, gente. Darcy Ribeiro, no seu tempo, era um dos poucos não indígenas da importância de Darcy, antropólogo, político, gestor. Não é? Foi ministro, foi parlamentar, antropólogo, indigenista, mas um dos poucos do seu tempo. Que acreditava na capacidade e na qualidade dos indígenas. Então ele deve estar muito feliz com essa, com, essa, com essa mesa hoje, viu, Mônica? Deve estar muito feliz. É um dos poucos de sua época que deixava muito claro nessa crença. E é por isso que ele dedicou a vida dele aos índios. Estou eu dizendo, algumas ele esticou demais, exagerou. Mas ele dedicou sim a vida. E, para mim, isso é muito importante quando eu vejo esse momento da UNB. Sabe? Essa UNB é outra. Não é? Está melhorando, está se aperfeiçoando, não está perdendo nada ao trazer os indígenas aqui, não. Só está crescendo, só está ampliando conhecimento, ampliando valores. Inclusive, ampliando possibilidades de vidas, de existências e de futuros. Futuros sempre... É, no plural e eu quero então rapidamente reconhecer mesmo a importância a grandeza dessa atitude dessa decisão da universidade de Brasília da gestão de um modo geral por essa oportunidade que é muito simbólica é, acho que nos engrandece uh, e mostra o, como é possível ter outra universidade de verdade não é de verdade uh, e queria então Concluir dizendo isso, nós indígenas estamos aqui. Estamos aqui, sempre estivemos. Mas anos atrás estávamos do lado de lá. Bom, é que a Universidade de Brasília não tem muro, não tem cerca, né? Mas tem, segurança tem, é, mas a gente desconhece e vai embora. Mas a Universidade é uma das poucas que não tem muro propriamente, né? Então, é difícil dizer que é, há pouco tempo atrás estávamos do lado, do lado de lá do muro, mas não estávamos aqui dentro. Né? Agora, nesses últimos anos, estamos aqui dentro claro, trazendo nossos conhecimentos, nossas sabedorias, nossas culturas, nossos valores, nossos mundos, nossos modos de ser. Mas também nós vemos aqui aprender muito né? com outras culturas, com, outros, uh, com, outras, com outras ciências, é, outros saberes. Mas. A diferença é que, como representa a minha vida, nós não estamos aqui apenas atrás de conhecimento, né? mas, sobretudo, também para defender nossos direitos. E nós estamos aqui, então, para lutar, lutar pelos nossos direitos. E nesses tempos difíceis, continuamos. É interessante, nesse período da pandemia e nesse período da necropolítica que o nosso governo adota, nós nunca paramos de lutar. Com pandemia, sem pandemia, estávamos nas ruas, estávamos nas praças, estávamos na esplanada dos ministérios, não é? E a gente vai continuar. Então, queria dizer para os parentes indígenas, parentes indígenas e para os parentes não indígenas, contem conosco sempre nessa luta, nessa resistência de verdade. Mais uma vez, nós estamos aqui. Contem conosco sempre, porque essa é a nossa forma de ser. Não sei se todos os parentes indígenas, mas creio que muitos aqui passaram pelo ritual. Não é à toa que nós de vez em quando nos pintamos, nos pintamos de genipapo e de urucum. E pintar de genipapo urucum não é apenas arte, também é. Não é apenas estética, não é. Mas é sobretudo um compromisso, ancestralidade. ancestralidade mas é, sobretudo, um compromisso de, de luta, de guerra. Mas não é qualquer guerra. É uma guerra pela vida. É uma guerra pela existência, mas, sobretudo, é uma luta por um mundo, para todos. O genipapo e o urucum representam muito energia, vibração, energia, coragem, atitude. Os povos indígenas são aqueles que sempre têm atitude. Não importa... O lugar, o tempo e as condições. A resistência é interna, porque o genipapo e o urucum não fica apenas na pele, né? acaba contaminando todo o organismo. E agora, mais fortes ainda, porque acrescentamos ao genipapo e urucum a tinta da caneta também, que tem um poder enorme, muito importante. Muito obrigada. É, é, primeiramente, né, boa noite né? Já estão 19 a é, 17 minutos Então, só para não prolongar muito também o que eu vou falar Eu gostaria de agradecer primeiramente pro professor ao Alexandre Pilate Pelo convite, especialmente, né, da 22ª Semana Universitária E 60 anos da UNB e gostaria de agradecer também a Conta Oficial da Beleza Indígena, que está aqui presente neste momento, e a Associação Aiúbe também, que é acadêmicos indígenas que trabalham com a gente também na coletividade. E tanto a Coordenação Indígena Coquei, que sempre está presente na luta, na resistência, dentro da Universidade de Brasília. E ficamos muito felizes de, de poder abrirmos a Semana Universitária como o professor falou, Primeira vez os povos indígenas é, ocupando espaço aqui dentro da universidade. É um prauso para todos. Vamos aplaudir para os povos indígenas é, representados à mesa aqui. E também gostaria de agradecer ao professor Gerson né, Baniva, a professora Alta Si, e a jornalista, né, a professora também, a Verenilde. É, primeiramente, é, Vamos falar um pouco sobre redes sociais dentro da universidade e como, é, como nós indígenas podemos visibilizar a nossa cultura dentro da universidade, tanto nas redes sociais. Ah, trazer a nossa cultura é muito importante para todos nós. Como o professor falou, a nossa pintura corporal ela é identidade oficial né, de todos nós. Aqui na Universidade de Brasília existem mais de 45 povos indígenas que são estudantes, que estudam aqui. E, de acordo com a coordenação indígena, somos é, 185 na graduação atualmente e 35 na pós-graduação. E todos é, estudantes acadêmicos aqui na universidade sempre buscam oportunidade, conhecimento, trazendo a língua materna, que é muito importante, a nossa história e, principalmente, também a nossa cultura dentro da universidade. E, para falar um pouco sobre conhecimento, redes sociais, é, é importante que todos nós indígenas estudantes também valorizamos a nossa cultura ah, na sala de aula também é importante e como também é, buscamos sempre uma oportunidade para poder alcançarmos também o nível dos estudantes que não são indígenas por exemplo isso é muito importante porque por exemplo eu cheguei aqui em 2019 na Universidade de Brasília foi um momento muito importante na minha vida porque eu nunca imaginei que ia chegar aqui na universidade e foi um momento decisivo que eu ia tomar porque eu não tive é, financeiramente uma passagem né, para pagar uma passagem de avião para Amazonas para Brasília é muito caro e quase que eu não consegui chegar até aqui mas graças a Deus, Hoje eu estou aqui representando os povos indígenas, não só da minha etnia, mas sim todos os povos indígenas que estudam aqui dentro da Universidade de Brasília. E para finalizar tudo isso, para não prolongar muito, eu quero dizer que ocupar, estar, viver aqui dentro da universidade é uma honra muito grande, e agradecendo também. O Dacia Ribeiro também, que abriu a oportunidade né, para todos nós indígenas de permanecemos aqui dentro da universidade, de garantimos a nossa permanência, de lutamos, de estudamos, de buscamos conhecimento. É, eu, tenho, eu tenho certeza que é um sonho de estar aqui estudando com é, vários professores que não são indígenas que nos acolheram muito bem dentro da universidade. Então, muito obrigado pela oportunidade mais uma vez. É isso. Queremos somente acrescentar sobre o Gerson Baniwa, foi agraciado hoje com a medalha Roquete Pinto de contribuição à antropologia brasileira, concedida pela ABA, a Associação Brasileira de Antropologia. Uh -huh. A ocasião da cerimônia de abertura da 33 terceira reunião brasileira de antropologia realizada pela universidade federal do paraná e, e é isso bom é, declaramos encerrada essa mesa que faz que fez parte né, da programação da bola, não, não da abertura é porque a gente já está na finalizando já Então, convidamos a todos para continuar conosco ao longo das, das demais atividades, ao longo da Semana Universitária. Para mais informações sobre a Semana Universitária, acessar o site lá do dex, dex .unb .br. E a gente deseja uma excelente Semana Universitária a todos e todas. Obrigado. Obrigado.